Hoje eu vou explicar o que é saneamento básico em três níveis de compreensão, do mais simples ao avançado. Para quem ainda não me conhece, meu nome é Marcela, eu sou gestora ambiental pela Universidade de São Paulo e mestra em ciência ambiental pela Universidade de Linköping, daqui da Suécia, país em que eu resido atualmente e trabalho como especialista em sustentabilidade. Saneamento é um conjunto de medidas que tem o objetivo de preservar e melhorar as condições ambientais para prevenir doenças e melhorar a qualidade de vida. No Brasil, todos têm direito ao saneamento básico e esse direito é protegido pela Constituição e pela Lei 11.445 de 2007. A Lei 11.445 de 2007 define o saneamento básico como um conjunto de serviços, infraestruturas e instalações de abastecimento de água, esgotamento sanitário, limpeza urbana e manejo de resíduos e drenagem de águas pluviais urbanas. Então vamos por parte nessa definição. O abastecimento de água é todo um sistema formado por unidades, e as unidades são manancial, captação, adução, tratamento, reservatório, rede de distribuição e ramal domiciliar. O manancial é da onde se retira a água para o fornecimento. Isso pode ser rios, lagos, represas, águas subterrâneas. Captação são os equipamentos e instalações que retiram a água do manancial e que levam para o sistema de abastecimento. A adução é basicamente a tubulação que liga todo o sistema de abastecimento de água. O tratamento, ele pode ser completo ou mínimo. O tratamento completo, ele tem várias etapas, que são pré-cloração, pré-alcalinização, coagulação, floculação, decantação, filtração, pós-alcalinização, desinfecção e, por fim, a fluoretação. E o tratamento mínimo é feito com cloro e flúor. Essa diferença vai depender da qualidade da água que vem do manancial. Então, se a água precisar de um tratamento completo, tem que fazer. Se só precisar de um tratamento mínimo, aí a água é muito boa, só vai ser usado cloro e flúor. Reservatório é onde a água fica armazenada para ser então distribuída pela rede de distribuição. A rede de distribuição é uma unidade, né, do sistema de abastecimento de água que transporta, distribui a água para todos os consumidores que somos nós. E o ramal domiciliar é a ligação feita da rua para a nossa casa. Então, a rua tem uma ligação, né, de abastecimento de água e aí conforme as casas vão sendo construídas, eles vão conectando isso no ramal, chamado ramal domiciliar. E existem lugares onde não se tem abastecimento de água, assim, com todo esse sistema de abastecimento. E como é que faz, né? Daí, a fonte de água precisa vir dos poços artesianos. A água dos poços artesianos, ela é naturalmente filtrada pelo solo, né, e pelas rochas, né, que contém esse solo. Mas ainda assim, a empresa responsável pelo abastecimento de água do seu estado é responsável por fazer esse tratamento mínimo com cloro e flúor. A segunda parte do conceito de saneamento básico é o esgotamento sanitário. O esgoto nada mais é do que a água usada que sai da nossa casa, dos comércios, indústrias e outros estabelecimentos como aeroportos, por exemplo. E esse esgoto vai passar pelo encanamento, por caixas e redes coletoras, até chegar na rede coletora principal e de lá para a estação de tratamento de esgoto. O tratamento nessas estações de tratamento de esgoto são para retirar os poluentes da água e para retornar essa água para um novo manancial, um corpo hídrico. Mas muitas vezes o que sabe-se atualmente é que existem muitos poluentes na água, como por exemplo resíduos de remédio que nós tomamos e sai pela nossa urina, e esses componentes muitas vezes não conseguem ser retirados e vão para rios, mares, e aí começa aquele todo problema na cadeia alimentar, porque esses resíduos não conseguem ser retirados da água. E como eu falei, depois de tratado, esse esgoto vai para um corpo hídrico, assim, para evitar a poluição desse rio ou qualquer outro que seja um corpo hídrico. O que acontece muitas vezes nas grandes cidades é que esse esgoto
vai in natura, ou seja, sem tratamento nenhum para os rios. É por isso que temos em São Paulo, como o Rio Tietê, o Rio Pinheiros, são praticamente rios sem vida, de tanto esgoto despejado lá, sem tratamento nenhum. Várias ações já foram feitas, né, por vários anos, vários prefeitos e governadores, e tem ações aí em andamento, então vamos ver no que dá, né? A esperança sempre é a última que morre. E o grande problema de falta de saneamento básico no Brasil está em muitos pontos, mas a falta de esgotamento, né, a falta de coleta e tratamento desse esgoto é um dos principais fatores da poluição dos corpos hídricos de córregos e assim a disseminação de várias doenças. Atualmente no Brasil, 57 milhões de famílias que não têm coleta nem tratamento de esgoto. Então dá pra ver que a falta de um único elemento, né, do saneamento básico já causa um problema gigantesco. Outro elemento do conceito de saneamento básico é a limpeza urbana e o manejo de resíduos sólidos, que nada mais é do que a coleta do lixo, né, que tem esse termo mais formal que é manejo de resíduos sólidos. E sim, o saneamento básico não está relacionado somente com questões ligadas à água, está também ligada com essa coleta do lixo, porque você imagina só o lixo espalhado por todo lugar, se não tivesse manejo correto, vai causar poluição e também a disseminação de doenças. E o objetivo principal, né, do saneamento básico, como eu falei no começo, é proteger as condições, preservar as condições ambientais e proteger a nossa saúde também, para melhorar, assim, a qualidade de vida da população. Porque ainda existem 20 milhões de pessoas no Brasil que não têm manejo desses resíduos sólidos, que não têm esse serviço de coleta de lixo. E o último elemento do conceito de saneamento básico é a drenagem de águas pluviais, que nada mais é do que a construção de todo um sistema para escoar a água da chuva. E quando esse sistema falha, a consequência principal são alagamentos e inundações. Mas por que esse sistema de coleta de água da chuva iria falhar? Esse sistema pode falhar quando existe muito lixo na rua e também pelo processo de impermeabilização do solo, ou seja, é a eliminação de áreas com solo, né, que podem drenar essa água, normalmente são áreas verdes, então a eliminação dessas áreas é a colocar cimento, né, a pavimentação dessas áreas, e essa água não tem como ser drenada pelo solo para então se formar uma água subterrânea. Isso causa um excesso, né, de volume de água da chuva nesse sistema de coleta e acaba entrando em colapso, causando inundações e alagamentos. E a mesma coisa com excesso de lixo na rua, e ainda tem gente que joga lixo na rua e as consequências são terríveis. Gente que joga entulho em terrenos baldios, tudo isso também, quando chove, vai se acumulando nessas tubulações gigantes que ficam subterrâneas. E isso acaba entupindo, né, por esse excesso de lixo e também pela impermeabilização do solo. Então não jogue lixo na rua e se tiver entulho, procure sempre aquelas caçambas para que o seu resíduo seja direcionado para um lugar apropriado. Evite também de pavimentar e impermeabilizar áreas que não precisam ser impermeabilizadas. E se você vê na sua cidade áreas verdes que antes eram com grama, tinha um solo ali e foram pavimentadas pela prefeitura, você pode também ir lá e perguntar, né, por que eles fizeram isso e explicar todo esse processo que causa muitos alagamentos e inundações. Então hoje você aprendeu sobre o conceito de saneamento básico, do mais simples ao avançado. Eu fui parte por parte nos elementos desse conceito e expliquei para você cada um deles. Espero que você tenha gostado. Se inscreva no canal se você gostou desse vídeo, deixe um like também, escreva aí nos comentários no que esse vídeo te ajudou, se você gostou, se você tem outras sugestões de temas. Escreva nos comentários que eu quero saber. Até o próximo vídeo. Tchau. Os grandes vilões.